Boa tarde a todos. Muitas saudades, né? Espero que estejam todos muito bem e que nós tenhamos sabedoria, equilíbrio para superarmos todo esse momento, esse isolamento e, com certeza, logo estaremos juntos novamente. Então, vamos dar continuidade ao nosso bate-papo aqui das nossas tardes de quinta-feira. Através, né, dessas reuniões agora remotas da nossa casa, né? Então pedimos desde já desculpas a todos por isso, por um gatinho que mia ou passe ali atrás, ou pelo barulho de trânsito, mas são novos tempos, nova normalidade. O importante é que estejamos todos juntos, e é isso que estamos tentando fazer. E hoje vamos conversar um pouquinho sobre o não sentir-se sozinho. Sim, porque é uma grande preocupação, principalmente para com aqueles que estão sozinhos em casa, né? E muitas vezes com aqueles também que estão acompanhados, mas se sentem tão sozinhos. O quanto é importante que nós evitemos ficar solitários. Sim, estar sozinho, mas estar consigo mesmo, ou seja, estar em boa companhia, com bons pensamentos, se sentindo feliz, procurando a companhia nas leituras, através das palestras, palestras online. Hoje nós temos várias mídias, né, que podemos acessar, portanto, não é preciso que nós estejamos solitários. E há uma preocupação inclusive científica nesse sentido, pois nós sabemos que de três pessoas, uma se sente solitária hoje. E essa solidão, quando ela se torna crônica, ela pode nos levar a problemas emocionais, a problemas de saúde. Então nós vamos contornando, logicamente, com a nossa sabedoria, nós vamos exercitando formas de não nos sentirmos solitários. A vida social, ela é muito importante, nós sabemos disso. E nesse momento, nós estamos afastados dessa vida social. Nós, através do Dr. Jeremy Nobel, médico de Harvard, ele nos diz que a conexão social é, sem dúvida, essencial para a felicidade e a saúde. E nós sabemos disso muito bem. Então vamos contornando através de subterfúgios que nós temos a nosso dispor. Não nos esqueçamos dos amigos, né? Como faz bem para a gente ligar para um amigo, conversar através de mensagens. Hoje nós temos uma grande facilidade em relação a isso. Imaginemos nós se estivéssemos vivendo esta situação há 20 anos. Hoje nós temos a internet a nos ajudar muito. Então nós podemos, por exemplo, fazer uma reunião. Sim, temos feito muito aqui em casa, reuniões virtuais. Nós estamos o dia todo em lives, em aulas com os alunos, né? Uma reunião virtual. E à noite, nós ainda, quando podemos, nos reunimos com os amigos para contarmos sobre o dia, para trocarmos experiência, para tomarmos aí um café juntos e descobrimos novas formas de estarmos juntos. Sim, porque estamos vivendo um período de novas descobertas e de adaptação. Então, o importante é isso, é nos adaptarmos e devemos ser muito versáteis em relação a isso. Então, os nossos relacionamentos sociais não desapareceram. Estamos interligados o tempo todo. Eu estou aqui conversando com vocês nesse momento, eu me reúno com os meus amigos para aquela conversa necessária, estou com os meus alunos em aula durante todas as manhãs. Continuamos online também dessa forma as nossas reuniões de estudo, as nossas reuniões mediúnicas do nosso SEAC.
Como não podemos, logicamente, fazer a parte mediúnica, nós fazemos a parte dos estudos, trocamos experiências, discutimos temas, e isso tem sido muito salutar para todos nós. Então, o que nós não podemos é nos sentirmos solitários. E além dessa amizade física, digamos assim, dos amigos que estão conosco, né, que nós podemos acessar aí a qualquer instante, não nos esqueçamos de que nós temos também os nossos amigos espirituais. Sim, os nossos amigos espirituais. E hoje nós queremos falar um pouquinho sobre eles. Principalmente, nós vamos falar sobre o nosso anjo da guarda. Nosso anjo guardião. Sim, aquele que Deus designou para estar conosco o tempo todo, a nos intuir, a nos proteger, a nos ajudar. Mas é preciso que nós estejamos com ele, que nós façamos a sua parte. Ai, Leila, mas como isso? Não consigo conversar com ele. Bem, sabemos que alguns amigos, né, médiums, conseguem uma sintonia maior com os seus guias protetores. Mas nós podemos sim entrar em contato com o nosso anjo de guarda, com os nossos mentores, nossos guias protetores, através dos bons pensamentos, através daquela sintonia que nós vamos desenvolvendo durante a vida e que é tão importante que nós desenvolvamos. Então, vamos pensar um pouquinho. Como conversar com o nosso anjo da guarda? Bom, antes de conversar com ele, vamos entender qual é o papel desse espírito protetor e grande amigo em nossa vida. De acordo com o Espiritismo, o nosso anjo de guarda, nosso mentor, se trata de um espírito mais evoluído que nós, designado para nos acompanhar, ajudar e proteger durante nosso período de reencarnação na Terra. Na maioria das vezes, esse anjo da guarda, ele nos acompanha há muito tempo, em outras encarnações também. Portanto, é um amigo muito íntimo, que nos conhece muito bem e de quem não conseguimos esconder nada. Ele está sempre a nos acompanhar. Portanto, nós não estamos sozinhos nunca. É preciso que nós acreditemos e também que nós aproveitemos dessa situação. Allan Kardec, na Revista Espírita de 1861, nos diz: todos têm um espírito que os dirige para o bem, quando sabem escutá-lo. Pouco importa que alguns se comuniquem diretamente com ele por uma mediunidade particular e que outros não o ouçam, senão pela voz do coração e da inteligência. Nem por isso ele deixa de ser o seu espírito familiar que os aconselha. Na questão 491 de O Livro dos Espíritos, Kardec perguntou então aos espíritos: qual é a missão do espírito protetor? E eles lhe responderam: a de um pai para com os filhos, conduzir o seu protegido pelo bom caminho, ajudá-lo com seus conselhos, consolá-lo nas suas aflições, sustentar sua coragem nas provas da vida. Nossa, então não estamos sozinhos, muito pelo contrário, temos um amigo muito querido que está conosco 24 horas por dia. E nós precisamos, então, sintonizá-lo cada vez mais, aprendermos a fazer isso. É muito importante para nós. Mas é tão interessante porque quando aqui
os espíritos dizem a Kardec, né? Que eles nos conduzem. Nós precisamos entender muito bem isso. Eles não fazem escolhas por nós. Não nos esqueçamos de que nós temos o nosso livre-arbítrio. Então, as escolhas são nossas. Eles nos intuem para que nós tenhamos bons pensamentos, para que nós possamos fazer as melhores escolhas. Porém, é muito importante que nós tenhamos uma sintonia adequada para que possamos ouvi-los. Sim. Por quê? Porque muitas vezes, muitos não conseguem essa sintonia, não conseguem ouvir os seus anjos da guarda, pois os seus pensamentos não se relacionam. É preciso que nós, então, policiemos os nossos pensamentos, que nós estejamos sempre voltados para o bem, que não nos esqueçamos do momento da prece, principalmente daquele momento em que estejamos calmos, tranquilos e possamos nos voltar a Deus. Aquele momento que a gente sempre diz que nós devemos reservar do nosso dia para a nossa meditação, para as nossas preces, para que nós tenhamos, então, um contato mais direto com o nosso anjo de guarda e também com os nossos guias protetores, com os espíritos protetores. Sim, porque nós somos privilegiados. Além de nosso anjo de guarda, que tem essa missão de estar conosco, de nos auxiliar, de nos intuir, de nos guardar, como o próprio nome diz, nós temos ainda espíritos protetores, que são espíritos familiares, nossos familiares na espiritualidade, que são espíritos amigos, que nós fazemos em outras vidas e nessa vida. Não nos esqueçamos de que quando nós estamos praticando bem, quando nós estamos acolhendo um amigo querido, acolhendo alguém em dificuldade, quando nós aconselhamos alguém, quando nós abrimos o nosso coração, damos o nosso ombro amigo para aquele que está precisando, nós estamos conquistando um amigo encarnado, mas também os amigos espirituais daquele amigo, que passam a fazer parte desse rol de amigos espirituais. Aqueles para quem nós oramos. Todos nós temos essa consciência. Quando fazemos a nossa oração, nós não pedimos só pela nossa família, pelos nossos filhos, pelos nossos amigos. Todos nós pedimos por aqueles que não conhecemos, por aqueles que estão distantes, por aqueles que necessitem de uma prece. E nesses pedidos, nesse entrelaçamento, vamos fazendo amigos e amigos de amigos. Então, cada vez mais, isso é muito importante, nós vamos aumentando o nosso rol de amigos. Assim como fazemos amizades o dia todo aqui, enquanto encarnados, nossos amigos encarnados, nós vamos também fazendo amigos espirituais. E esses amigos também nos protegem, também nos intuem, tentam de toda maneira nos ajudar, principalmente em nossos momentos mais difíceis. Porém, nós não somos marionetes. Nós fazemos as escolhas. E quando nós estamos bem assessorados, digamos assim, logicamente que nós somos mais bem intuídos e vamos trilhando os melhores caminhos. É isso que se espera de todos nós. É isso que nosso anjo de guarda espera. Logicamente que ele vibra com todas as nossas conquistas, ele vibra muito quando nós o ouvimos, mas se entristece também quando nós não seguimos o caminho do bem. Quando mesmo alertados por eles, sim, não, quando não temos, né, a mediunidade para aí
uma ligação mais direta, nós somos intuídos através, durante o nosso sonho, nós somos intuídos nesses instantes de prece, nesses instantes em que estamos voltados a nós mesmos. E quando nós não ouvimos, logicamente que ele se entristece muito. Ele nos abandona? Abandonar não. Mas nós sabemos que quando fazemos a escolha do mal, quando nós não trilhamos o caminho ideal, muitas vezes o anjo da guarda se afasta, mas não nos abandona. Se afasta e tenta nos ajudar de outra maneira. Agora, vamos pensar bem. Nós não queremos que ele se afaste de nós. Muito pelo contrário. Nós queremos que ele esteja cada vez mais próximo. E, principalmente, que nós tenhamos a sensibilidade de senti-lo cada vez mais. A nossa fé. A nossa fé, as nossas orações, como dissemos, são muito importantes. Mas o mais importante é a prática da fé. Ou seja, a prática da caridade. Quando nós estamos trabalhando pelo bem e para o bem, logicamente que o nosso anjo de guarda, os nossos espíritos protetores estão ainda mais próximos de nós. É isso que eles esperam de cada um de nós. É isso que eles querem de cada um de nós. Porque, logicamente, como nós sabemos que nós somos espíritos ainda em evolução, somos espíritos ainda com muitas fraquezas, nós titubeamos muito. E eles estão conosco o tempo todo. Só querem o quê? Que nós sejamos melhores a cada dia. Então, essa deve ser a nossa intenção e o nosso exercício de cada dia. Estarmos apoiados no bem, trabalhando no bem, para que tenhamos cada vez mais apoio, para que estejamos cada vez mais próximos. Nós abrimos o nosso coração, nós acolhemos em nosso coração e somos acolhidos também. Não nos esqueçamos disso. Então, hoje, né, esse nosso papo é para que nós nos lembremos cada vez mais de nos lembrarmos do nosso anjo da guarda. Quantas vezes nós nos deitamos, fazemos as nossas orações, mas nos esquecemos do nosso anjo de guarda. Esquecemos de agradecer. E precisamos agradecer muito, né? Porque imaginemos o quanto nós damos de trabalho para eles. O quanto deve ser difícil cuidar da gente. Eu procuro sempre me lembrar de agradecer a eles. O tempo todo de agradecer sempre. De pedir forças. Sabemos que o anjo de guarda ou da guarda é um espírito superior a nós, mas pedimos a ele luz para que ele esteja cada vez melhor, mais fortalecido, para poder nos ajudar. E pedimos também a nós consciência, né? Para darmos menos trabalho a ele. E além do mais, nós queremos muito usufruir da bondade desses outros amigos espirituais que estão sempre ao nosso lado. Quando estudamos o Livro dos Espíritos, lá na questão 489, nas questões seguintes também, nós temos várias explicações sobre esses espíritos protetores, sobre nosso anjo de guarda. Por exemplo, na questão 489, né, mais uma vez, nós temos essa confirmação. Há espíritos que se ligam a um indivíduo em particular para o proteger? Sim. Então, é o que nós estamos reiterando. O irmão espiritual, que chamamos de bom espírito ou bom gênio. Né? O nosso querido anjo de guarda também, um espírito protetor de uma ordem elevada, cuja missão é a missão de um pai, de nos proteger sempre.
O espírito protetor, na 492, Kardec pergunta, é ligado ao indivíduo desde o seu nascimento? Então, confirmando o que dissemos há pouco, desde o nascimento até a morte, e frequentemente o segue depois da morte na vida espírita, ou seja, na erraticidade, esse anjo da guarda continuará conosco. Então, vejamos bem, ele é o melhor amigo que nós temos, é o nosso amigo mais íntimo, aquele que conhece todos os nossos segredos e que está sempre conosco. É, ele estará conosco após a morte, na erraticidade, e mesmo através de numerosas experiências corpóreas, porque essas existências não são mais do que fases bem curtas da vida do espírito. Então, ele está conosco desde o nascimento, nos acompanhará depois de nossa morte, estará e já esteve conosco, com certeza, em outras experiências de vida. Não nos abandona, né? É para se afastar de nós, como nós podemos compreender muito bem, só em situações bem extremas. Então, é preciso que nós valorizemos, que nós cultivemos muito essa amizade querida e também que conquistemos cada vez mais bons amigos espirituais. Logicamente que quando nós não fazemos isso, quando nós enveredamos por maus caminhos, espíritos infelizes se aproximam de nós. E não é isso que nós queremos. Nós queremos a companhia, sim. Nós queremos a sintonia espiritual, mas a sintonia com os bons espíritos. Então, isso depende das escolhas que nós fazemos no nosso dia a dia, do nosso livre-arbítrio. Então, aproveitemos cada vez mais os bons conselhos do nosso anjo de guarda, dos nossos espíritos amigos, e procuremos trilhar cada vez mais o bom caminho. Santo Agostinho nos diz o seguinte: aos que pensassem que é impossível a espíritos verdadeiramente elevados se restringirem a uma tarefa tão laboriosa e de todos os instantes, diremos que influenciamos as vossas almas, embora estando a milhões de léguas de distância. Para nós, o espaço não existe, e mesmo vivendo em outro mundo, os nossos espíritos conservam sua ligação convosco. Gozamos de faculdades que não podeis compreender, mas estais certos de que Deus não vos impôs uma tarefa acima de vossas forças, nem vos abandonou sozinhos sobre a terra, sem amigos e sem amparo. Então, nós não somos sozinhos. Mesmo estando sozinhos, nós estamos sempre acompanhados. E depende de nós termos boas companhias, valorizarmos as nossas companhias, aumentarmos, né, os amigos encarnados e desencarnados, bons amigos para estarem conosco. Cada anjo da guarda tem o seu protegido e vela por ele como um pai vela pelo filho. Sente-se feliz quando vê no bom caminho. Chora quando seus conselhos são desprezados. Então, além de dar trabalho para o anjo de guarda, nós ainda vamos fazê-lo chorar? Não, muito pelo contrário. Eu tenho certeza de que já temos conhecimento suficiente para valorizarmos cada vez mais, para nos ligarmos, sintonizarmos-nos cada vez mais com o nosso anjo da guarda, com os nossos guias protetores. Não nos assustamos, pois sabemos que eles estão entre nós. Sabemos que vivemos um mundo espiritual, só estamos numa fase diferente. Estamos na fase encarnada, né? Como nos disse tão bem aqui o texto. Fase bem curta. Nós sabemos que já
encarnamos, desencarnamos, reencarnamos muitas vezes, mas é de um consolo incrível sabermos que sempre temos esse amigo querido conosco e tantos amigos bondosos conosco a nos protegerem sempre. Então, não podemos nos sentir sozinhos. Estamos sempre acompanhados. Além deles, temos as nossas leituras, as nossas reflexões, as nossas orações. Temos as lives que hoje assistimos o tempo todo, as palestras online que podemos acessar. Temos as mídias que nos ajudam, temos o telefone celular, o WhatsApp, que faz com que nós estejamos cada vez mais próximos de quem amamos. E também não nos esqueçamos das nossas orações. Nós sabemos bem que lá no finalzinho aqui do Evangelho segundo o Espiritismo, nós temos a nossa coletânea de preces. É interessante porque nós sabemos que não devemos fazer preces decoradas. Não precisamos disso. Para falarmos com Deus, para falarmos com nosso anjo da guarda, com os nossos amigos protetores, basta que nós tenhamos humildade e nós tenhamos vontade. E nós estaremos ligados a eles. As preces podem ser muito simples, poucas palavras. O que importa é a intenção, é o coração, é a força, é a fé. Mas, como eu costumo dizer, muitas vezes nós não estamos tão bem assim e precisamos de preces. E nessa coletânea do Evangelho, as preces são maravilhosas. E aqui nós temos, no capítulo, então, 28, as preces e temos uma coletânea de preces para nós mesmos. Vejamos que interessante, né? E preces aos nossos anjos guardiães e aos espíritos protetores. E aqui eu separei uma delas com a qual gostaria de terminar o nosso bate-papo de hoje. Espíritos sábios e benevolentes, mensageiros de Deus, cuja missão é assistir os homens e conduzi-los no bom caminho. Sustentai-me nas provas desta vida. Dai-me a força de suportá-las sem murmurar. Desviai de mim os maus pensamentos e fazei com que eu não dê acesso a nenhum dos maus espíritos que tentarem me induzir ao mal. Esclarecei minha consciência sobre meus defeitos e elevai de sobre meus olhos o véu do orgulho, o que poderia impedir-me de os perceber e confessá-los a mim mesmo. Meu anjo guardião, que velais mais particularmente por mim, e vós todos espíritos protetores, que vos interessais por mim, fazei com que me torne digno de vossa benevolência. Conheceis as minhas necessidades, que elas sejam satisfeitas segundo a vontade de Deus. E que Deus, nosso Pai, possa abençoar e iluminar cada vez mais o nosso anjo da guarda e os nossos espíritos protetores, para que eles estejam cada vez mais próximos de nós. Que assim seja. Um ótimo dia a todos e muita proteção. Muito obrigada. Olá, amigos. É um prazer poder mais uma vez estar me dirigindo a vocês. Vamos pedir ao plano espiritual superior que nos proteja hoje e sempre. E desde já agradecemos todo esse apoio, todo esse amparo que nos tem sido oferecido. Então nós falaremos hoje sobre o Evangelho segundo o Espiritismo no seu capítulo 6. E esse capítulo é intitulado O Cristo Consolador.
E ele começa com as seguintes palavras: Vinde a mim, Jesus nos dizendo, vinde a mim todos vós que estáis aflitos e eu vos aliviarei. Tomai meu jugo sobre vós e aprendi de mim, que sou brando e humilde de coração, e encontrareis o repouso de vossas almas, porque meu jugo é leve e meu fardo é suave. Jesus nos convida então para irmos até Ele. Vinde a mim, todos vós que estáis fatigados, todos vós que estáis aflitos, não é? Mas o que é? O que significa ir até Jesus? Nós recebemos esse convite praticamente todos os dias. E como que nós podemos nos dirigir até Jesus, né? Então, significa ir até Jesus. Significa que não basta nós irmos a um centro espírita ou nós irmos numa igreja católica, qualquer templo de qualquer denominação religiosa, porque a nossa presença física em tal ou qual lugar pouco importa, não é? Presença física é pouco relevante. É muito importante nós estarmos presentes em espírito, aonde estivermos, estarmos lá integralmente, né? Já que só assim, com a nossa presença completa, nós iremos receber aqueles remédios para as nossas dores, aquelas consolações que nós fomos procurar, ou num centro espírita, ou numa igreja católica, numa sinagoga, num templo protestante, não é? E nós percebemos que existem pessoas que vão ao centro, vão à igreja, vão ao templo, esperando milagres, querendo resolução de seus problemas, mas sem fazer o mínimo esforço. Vão até lá e pensam, querem, né, desejam que o problema, aquela situação desconfortável seja resolvida só com aquele fato de ir lá fisicamente. Não, nós precisamos nos esforçar, nós temos que nos ajudar, né? Para que o plano espiritual, para que Jesus, para que os nossos mentores ajudem-nos a resolver os nossos problemas, as nossas preocupações, as nossas dificuldades. Tem para essa questão uma história muito interessante de uma pessoa que ela queixou-se, né? Ele fala, comentou com o padre de uma determinada igreja que ela percebia que ninguém prestava atenção no seu irmão. O padre falava, falava e as pessoas estavam entretidas com outras coisas, não prestavam tanta atenção, não se dedicavam a ouvir mesmo aquele sermão que estava sendo apresentado, né? Então, o que que o padre fez com essa pessoa? Ele não deu nenhuma resposta no primeiro momento. Ele pediu para que essa pessoa atravessasse a igreja, fosse até lá ao final e voltasse até ele com um copo cheio d'água e que não derramasse nenhuma gota dessa água. Bom, esse homem seguiu a orientação, ficou curioso, né, e pegou esse copo cheio de água e começou a atravessar a igreja. Na volta, o padre perguntou se ele tinha observado alguma coisa e ele falou que não. Não, não observei nada, né? E a resposta do padre: sabe por que você não observou nada? Porque você estava focado naquele copo, naquele transporte, para que não caísse nenhuma gota de água. Então você tinha um foco, o seu pensamento não se desviou, né? Você foi daqui até o fundo da igreja e voltou pensando só nisso, em não derrubar a água. Era a sua missão, era o seu foco. Então nós temos que entender isso como uma mensagem para nós. Vamos ao centro, vamos à igreja, vamos ao um templo religioso, vamos de coração, não somente de corpo presente. Vamos lá acompanhar toda aquele sermão, aquela palestra, aquele estudo, para que aquilo faça bem realmente para nós, não é? Então, há pessoas que estão nas casas religiosas, de qualquer denominação, somente de corpo presente, mas os pensamentos estão bem longe de Jesus, da figura de Jesus, dos ensinamentos de Jesus, bem longe. E ao contrário, os pensamentos dessas pessoas estão bem próximos dos seus relógios, tá? Elas estão ansiosamente aguardando a hora de sair, né? Quando isso acabar, eu tenho que fazer tal coisa, quando isso acabar, eu vou em tal lugar. Então não se dedicam integralmente a estar naquele momento religioso, naquele momento de oração, e que a gente está conseguindo ali combustível para o nosso espírito. É muito importante
São muito importantes esses momentos. E o que Jesus nos pede é somente o aprendizado da lei de Deus. Ele não pede nada mais do que isso, o aprendizado e seguirmos as leis de Deus, né? E o seu fardo, então, é a prática dessa lei. Por isso que ele diz, olha, o seu jugo é suave e o seu fardo é leve. Se nós seguirmos as leis divinas, as leis de Deus, o nosso fardo será leve. Nós não teremos tanta coisa para corrigir, nós não teremos tantas preocupações. Nós faremos o mínimo de coisas erradas, seguindo as leis divinas. Por isso que o nosso fardo vai se tornando cada vez mais leve, né? Mas todos os espíritos, todos os sofrimentos, todas as misérias, todas as decepções, as dores físicas pelas quais nós passamos, a perda de seres queridos, tudo isso encontra uma solução na fé no futuro. E nós espíritas entendemos esse futuro, né? Na confiança, na justiça de Deus que Jesus vem ensinar para nós, os homens. E sobre aquela pessoa ao contrário, que não espera nada depois dessa vida, morreu, acabou, né? Então, a pessoa que não espera nada depois dessa vida, ou que simplesmente duvida, será que tem alguma coisa? Será que é assim mesmo, né? Então, aquela que simplesmente duvida, as aflições se abatem com seu peso assim total. Por quê? Nenhuma esperança vem suavizar a sua amargura. Por que eu estou passando por tudo isso e a outra pessoa está vivendo alegremente, não é? Então, se ela não conhece, não sabe, nunca ouviu falar que nós temos uma sequência, nós temos um futuro, e o nosso futuro é gigantesco, não é? Então ela vai se amargurar. Se ela só acredita nessa vida, por quê? Ela vai começar a entender que tudo é uma injustiça. Por que uns estão bons, outros estão maus, uns doentes, outros esbanjando saúde, né? Então, tudo isso levou a Jesus dizer: vinde a mim todos vós que estáis fatigados e eu vos aliviarei. Mas, entretanto, há uma condição para essa assistência e para essa felicidade, esse alívio que ele promete a esses aflitos, a esses fatigados, né? E essa condição está na lei por ele ensinada. O seu jugo, nós falamos, seu jugo é suave, fardo é leve. O seu jugo é a observância dessa lei. E é leve e é suave, pois que essa lei apenas impõe como dever a prática do amor e da caridade. Então nós complicamos tanta coisa, nós complicamos tantas atitudes que podem ser simples prática do amor e da caridade. Então, para que nós consigamos resolver essas aflições, esses sofrimentos, Jesus só pede uma condição, que nós sigamos as leis divinas. Né? E seguir as leis divinas é fácil, não tem um tratado imenso que eu tenho que aprender. Não, a lei divina nos diz o seguinte: é só amar o próximo como a você mesmo. Praticar o amor e a caridade são coisas muito simples, né? E nós nos esquecemos e não damos valor para essa simplicidade. E Jesus continua nos dizendo nesse capítulo 6 de O Evangelho segundo o Espiritismo: se me amais, guardai os meus mandamentos e eu rogarei a meu Pai e ele vos enviará outro Consolador, a fim de que fique eternamente convosco. O Espírito Verdade, que o mundo não pode receber porque não o vê e absolutamente não o conhece. Mas irão conhecê-lo porque ficará eternamente convosco. Olha que esperança! Mandarei um outro Consolador e ficará eternamente convosco. O Consolador que o meu Pai, que Deus, enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará recordar tudo aquilo que eu tenho dito. Então ele estava nos ensinando, exemplificando coisas maravilhosas, mas ele sabia, com todo aquele entendimento dilatado que Jesus tinha, que nós não iríamos apreender tudo naquela época, quanto mais colocar em prática, não é? Então, que o Pai mandaria um outro Consolador que vos faria recordar tudo, relembrar tudo que Jesus disse, não é? Porque nós precisamos disso, né? Que fique batendo naquela tecla para que a gente aprenda. É difícil a gente aceitar logo
de cara essa verdade, embora ela nos traga só benefícios. Então Jesus promete um outro Consolador, o Espírito Verdade, que o mundo ainda não conhecia. Por quê? Porque não estava maduro para compreender esses ensinamentos, né? Esse Consolador que enviará para ensinar todas as coisas, relembrar o que Jesus disse. Olha que esperança que ele nos deixou. Esteve aqui, ensinou muita coisa, mas sabia, percebeu, né, que as pessoas não iam entender e não iam praticar. Então, que viria daí um certo tempo outro Consolador para que reforçasse todos esses ensinamentos, para que nos instigasse a seguir aquelas leis que ele deixou, que ele ensinou. Então, se portanto o Espírito Verdade tinha que vir mais tarde, né, nas palavras de Jesus, para ensinar as coisas, é que o Cristo não dissera tudo. Ele vem relembrar o que o Cristo disse, porque ou foi esquecido ou foi mal compreendido. Nós tivemos muitas coisas deturpadas e esse Espírito Verdade, esse Consolador vem para restabelecer, como nós dizemos, colocar os pingos nos is, explicar, relembrar e instigar a que nós pratiquemos mesmo essas leis, esses ensinamentos que Jesus nos deixou, né? O Espiritismo então vem na época predita, ele veio certinho na época mais propícia, onde a humanidade estava mais preparada, não é, para receber essas novas ideias, essa nova luz. Então o Espiritismo vem nessa época predita cumprir a promessa do Cristo. O Espiritismo preside esse advento do Espírito Verdade, esse Consolador prometido. O Espiritismo chama os homens à observância da lei divina, que Jesus já tinha ensinado, já tinha falado, comentado. Ele ensina todas as coisas fazendo compreender o que Jesus só disse através de parábolas, de uma maneira meio simbólica, de uma maneira rápida. Jesus tinha muito mais coisa para nos ensinar. Ele sabia coisas maravilhosas, mas ele tinha que ser rápido, não é? A passagem dele aqui na Terra foi muito breve. O tempo que ele empregou para divulgar o cristianismo foi muito curto. Então ele tinha que ser breve. Ele contava as histórias por parábolas, tá? Para que elas fossem gravadas e depois elas fossem sendo discutidas e apreendido o seu sentido correto, não é? Então o Espiritismo vem destrinchar todos esses ensinamentos, não mudou absolutamente nada. O Espiritismo vem abrir os olhos e os ouvidos, porque o Espiritismo fala sem figuras, o Espiritismo não tem alegorias, ele levanta esse véu intencionalmente sobre certas coisas que foram ocultadas lá atrás. Por quê? Eram certas, eram erradas, nada a ver. Elas foram ocultadas porque nós não tínhamos ainda a capacidade de entendimento. Então o Espiritismo vem finalmente trazer essa consolação suprema àqueles deserdados, àqueles aflitos, fatigados da Terra e a todas as pessoas que sofrem. Por quê? Ele atribui uma causa justa e um fim útil a todo sofrimento. O Espiritismo vem explicar. Existe uma justiça no sofrimento, existe um fim útil para aquele sofrimento. Deus não faz nada ao acaso e nada para nos prejudicar. Muito pelo contrário, as oportunidades que nós passamos, embora nós entendamos como períodos difíceis, são para o nosso crescimento. Então, olha, todas as causas do sofrimento, das angústias, das aflições, as causas são justas e a finalidade é sempre útil. Continuando, né, Jesus também nos disse: bem-aventurados os aflitos, pois serão consolados. Mas nós perguntamos: como que alguém há de se sentir ditoso, feliz por estar sofrendo, se ele não sabe a causa do sofrimento? Fica meio incongruente, né? Quando nós entendemos uma coisa, nós respeitamos, procuramos conviver com aquele fato, porque nós estamos entendendo o processo. Mas se eu não sei porque eu estou sofrendo, como eu vou ser feliz, ditoso naquele sofrimento ou passando por aquele período turbulento, né? O Espiritismo, então, ele vem e ele mostra a causa dos sofrimentos, que estão lá nas existências anteriores.
E na destinação da Terra também, nós sofremos porque nós estamos encarnados num mundo de provas e de expiações. A Terra, ela comporta o quê? Sofrimento. Pelo nosso estágio evolutivo, nós encarnamos aqui porque nós temos que passar pela prova A, B ou C, não é? É a condição da Terra. Agora ela está passando para um mundo melhor. Quem habitará esse planeta nessa condição melhor? Espíritos melhores. Então, se nós queremos estar num planeta melhor, num mundo melhor, nós temos que melhorar, que nos melhorarmos dia a dia, né? E a melhoria traz sofrimento, porque nós temos que deixar de lado uma porção de coisas que fazíamos, atitudes que tínhamos e achávamos correta, nem pensávamos naquilo, e não, nós temos que mudar. E mudança, ela dói um pouco, mas toda mudança tem uma finalidade boa, não é sempre para melhor. Então, o Espiritismo, ele vem e mostra a causa do sofrimento lá nas existências anteriores, onde o homem expia o seu passado com esse sofrimento. Ele mostra o objetivo dos sofrimentos, aponta cada sofrimento, cada dor que nós temos, como uma crise, e essa crise é salutar, porque por essa crise é que nós produzimos a cura. Com essa crise é que nós paramos, pensamos e depuramos o nosso comportamento, as nossas palavras, nossas atitudes, não é? Nós começamos a fazer essa depuração e isso é bom. Então precisa dessa crise para nos motivar a repensar a nossa maneira de agir, a nossa maneira de pensar, né? O Espiritismo vem ensinar, então, que o homem compreende que merece sofrer e acha até justo o sofrimento. Nossa, eu devo ter feito alguma coisa muito negativa lá atrás para estar tendo esse tipo de dor, esse tipo de sofrimento. O Espiritismo explica tudo isso. E se eu não quero ter dores futuras, eu não vou praticar atos errados nesse presente momento, né? Então, nosso futuro depende de nós. Ele sabe, o homem sabe, que esse lhe auxilia, o sofrimento auxilia o adiantamento e aceita, começa a aceitar o sofrimento sem murmurar, não é? Não é simplesmente cruzar os braços, ah, Deus quis assim, não é isso, não. Ele entende que se veio aquele sofrimento, aquele obstáculo, aquela dificuldade, é porque ele mereceu, ele provocou, né? E ele vê nessa oportunidade uma oportunidade de redenção, de se redimir, de fazer o melhor, de passar por aquilo e não repetir aquela atitude errônea lá de trás para não ter uma consequência dolorosa lá mais para frente, né? Então, olha, sabe que o sofrimento auxilia na sua depuração e aceita sem murmurar, como aquele operário, ele aceita aquele trabalho, mesmo que exija muito dele, porque ele sabe que aquele trabalho vai garantir o salário no final do mês para que ele tenha aquela vida com um pouco mais de conforto, né? O Espiritismo, então, nos dá uma fé inabalável no futuro. Nós sabemos como será o meu futuro, nós não precisamos ter medo. Nosso futuro será o que eu estiver plantando aqui no presente. Se eu estiver plantando coisas boas, o meu futuro será bom, né? Então, observando as coisas mais do alto, de uma maneira mais ampla, com um pouco mais de esclarecimento, nós começamos a entender que essas vicissitudes, essas dificuldades terrenas, elas vão sumindo. Elas vão sumindo porque nós vamos entendendo, o horizonte começa a se descortinar mais amplamente na nossa frente, né? E nós sabemos que nós somos destinados à felicidade. Adquirimos mais paciência, mais tolerância conosco mesmo, com as pessoas que nos cercam, tá? Para irmos traçando esse caminho, esse nosso caminho, até chegar a essa felicidade que todos nós, para a qual todos nós fomos criados, né? Então, assim, o Espiritismo, ele realiza o que Jesus disse do Consolador, desse Consolador prometido. Conhecimento das coisas, fazendo que o homem saiba da onde vem, para onde vai, por que está aqui na Terra, tá? E atrai para os verdadeiros princípios da lei de Deus,
consola pela fé e pela esperança. Olha que maravilha essa promessa da vinda desse novo consolador e esse consolador realmente se efetivando, estando aqui conosco através dos ensinamentos da doutrina espírita. Nós sabemos de onde nós viemos, o Espiritismo nos explica muito bem isso, sabemos para onde nós vamos, sabemos porque estamos encarnados aqui na Terra, né? E nos atrai para a prática dos verdadeiros princípios da fé e nos consola através dessa mesma fé, essa fé raciocinada, não é uma fé cega, e pela esperança de dias melhores, não é? Com a nossa participação efetiva nessa construção. Lógico, né? Então Jesus prometeu um novo consolador no seu último discurso aos apóstolos, lá no Monte das Oliveiras, um pouco antes de ser crucificado, né? Ele deixou essa informação para o final do seu mandato aqui na Terra, né? Para a sua peregrinação aqui na Terra. Então, nessa promessa, Jesus nos informa que esse consolador prometido, o que ele irá fazer no futuro em relação à doutrina cristã? Jesus nos trouxe todos os ensinamentos, sobre o cristianismo, todas as leis divinas, todas as palavras divinas, Jesus nos trouxe. Mas, como eu disse, reforçando, nós naquela época não estávamos preparados para receber tanta informação. Nós não tínhamos conhecimento intelectual, nós não tínhamos evolução moral. Nós não sabíamos interpretar as palavras de Jesus. E Jesus, um espírito perfeito, perfeito, não precisava nem estar aqui conosco. Veio, né, como um favor, uma dedicação muito grande para nós, para nos ensinar. Ele estava em outros planos muito melhores, né? E veio, né, não vamos dizer que regrediu, mas ele veio para um planeta bem inferior, passar todas aquelas vicissitudes, aqueles sofrimentos desse planeta, haja visto a sua crucificação, para trazer as palavras divinas, para ensinar a lei divina, amor, caridade, tudo isso se resume nessas duas palavras, não é? Então, olha, nessa promessa, Jesus vem informar o que o Consolador prometido irá fazer no futuro. E é o que nós vemos, o Consolador está explicando melhor todas aquelas palavras, aquelas parábolas, aquele comportamento de Jesus, né? Ele relembra tudo o que Jesus nos disse, relembra e amplifica, esclarece, tá? Explica de uma maneira melhor para que todas as pessoas possam entender. Então, seria necessário essa explicação, relembrar esses ensinamentos, porque Jesus sabia que o verdadeiro cristianismo ele iria ser esquecido, ele iria ser distorcido através de dogmas, através de práticas estranhas. E a gente percebe que realmente aconteceu isso. Ou ele foi esquecido, deixado de lado, ou ele foi deturpado, né? Através dessas práticas estranhas, através de uma porção de dogmas, né? Realmente isso aconteceu. E o Consolador vem para colocar as coisas no devido lugar, não é? O Espiritismo vem como Consolador prometido e nos educa, né? Você não precisa de ritual, você não precisa de nenhum dogma, você tem a fé raciocinada, né? Então, nessa passagem, nós temos ainda a informação que o Consolador prometido ficaria eternamente convosco, né? Lembra? Mandará o Consolador e ele ficará eternamente convosco. Assim, podemos deduzir que não seria um homem ou uma individualidade esse Consolador que viria, não é? Porque senão não conseguiria ficar eternamente. Um homem, uma individualidade, teria um X tempo aqui na Terra. Então, olha, ficará eternamente convosco, não seria um homem, nenhuma individualidade, mas sim uma doutrina, um conceito, né? É uma ideia, é um ensinamento. E um conceito, uma ideia, um ensinamento, ele é eterno. Então, ficará eternamente convosco. E para nós finalizarmos, a doutrina espírita, então, ela consegue cumprir
todos os aspectos que disse do Consolador Prometido. É ela esse Consolador Prometido. Ela tem como tarefa mais importante propagar os ensinos de Jesus da sua forma mais simples, mais primitiva, ou seja, sem dogmas ou rituais. A beleza da doutrina espírita, dentre tantas outras, os ensinamentos maravilhosos que ela nos oferece, está nesse fato de não ter nenhum tipo de ritual, nenhum tipo de dogma, nenhum tipo de exigência. Vou para a casa espírita, como que eu tenho que ir? Da maneira como você quiser, né? A doutrina espírita não rejeita a pessoa A ou B, atende a todos da mesma maneira, tá? Não tem nenhum tipo de preconceito, nenhum tipo de discriminação. Então deixa de lado qualquer coisa que lembre um dogma, um ritual, uma escolha. Não, é para todos esse Consolador Prometido. A doutrina espírita relembra o que Jesus nos ensinou sempre. Não diz nada em desacordo aos ensinamentos de Jesus. Só amplia essas explicações, esses conhecimentos. Então, a doutrina espírita relembra o que Jesus nos ensinou. Ou seja, um código de renovação moral. É isso que nós temos que fazer. É a tal da reforma íntima. Aprendemos todos os dias. Vamos ao centro espírita, aprendemos uma lição que temos que deixar de lado esse defeito, temos que batalhar para conseguirmos virtudes. Então, mano, o que a doutrina espírita prega? Esse código de renovação moral. Mudar o nosso comportamento para melhor. Mudar o nosso comportamento de acordo com aquilo que Jesus ensinou, de acordo com o que ele exemplificou, né? Esse código, então, de renovação moral deve ser aplicado no nosso cotidiano. Não é hoje eu vou ser melhor e amanhã eu volto a ser o que eu era. Não, no nosso cotidiano. Todos os dias, melhorando, batalhando, renovando, reformando, né? Transportando, então, a verdadeira religião do confinamento dos templos para a prática da reforma íntima do ser. Então, temos que ir ao templo, ao centro, à igreja? Sim, é muito importante. Nós aprendemos, nos relacionamos com outras pessoas que têm as mesmas ideias que a nossa. Mas o mais importante é que a gente pratique depois essa religião no nosso dia a dia, tá? No comércio, na escola, no nosso lar, junto com os nossos amigos, junto com os nossos colegas de trabalho. Então, o importante é a nossa renovação moral, tá? Mas ela deve ser aplicada no nosso cotidiano, transportando a verdadeira religião lá de dentro dos templos para a prática da caridade no nosso dia a dia. Então, vamos começar, né? Nos estimularmos para praticarmos mais o amor e a caridade no nosso dia a dia. Vamos começar, não amanhã, hoje. Bom, obrigado pela atenção de todos vocês, que Jesus nos abençoe.